pessoal, vamos à nossa segunda aula de arte. Eu me chamo Tarsila e antes de começar, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Deixe seu joinha e se gostou, não esqueça de comentar. Ok? Vamos lá. Seguindo o plano estratégico da Secretaria do Estado, nessa segunda semana nós temos como eixo Natureza e Sociedade, que tem como objetivo proporcionar a construção de uma consciência socioambiental em você, estudante, através da discussão da relação entre o homem e a natureza, diante do crescimento e da necessidade de transformar em matéria, em pensamentos, em ações, de fazer essa transformação na sociedade, no que explora o meio ambiente e a adoção de práticas que possibilitem o desenvolvimento sustentável. E ainda tem também como objetivo desenvolver o senso crítico dos estudantes, fazendo com que você seja capaz de identificar, de analisar, de discutir e construir propostas de intervenção ambiental que tragam impactos positivos para a manutenção do meio ambiente em sua vida humana. E para desenvolver essa aula, eu vou começar falando sobre história da arte. Eu escolhi esse tema porque ele é um tema presente, ele é uma figurinha marcada sempre no exame do Enem. Então, você que pensa em prestar esse exame um dia e quer mandar bem na área de linguagem, códigos e suas tecnologias, fica ligado nessa aula que é certo aí que você esteja se dando bem. Então, eu escolhi dois artistas, né? E escolhi uma obra de cada um desses artistas para expor e falar um pouco delas para vocês. O primeiro artista que eu escolhi, ele vem aqui representando as vanguardas europeias. Trata-se de Claude Monet. Ele nasceu na França no ano de 1840 e tornou-se um dos grandes pintores mais importantes do impressionismo. Inclusive, foi uma de suas pinturas, Impressão Nascer do Sol, que deu o nome ao movimento artístico impressionista. No começo da carreira artística dele foi marcada por dificuldades financeiras, porém na década de 1870 ele começou a obter sucesso nas suas obras de arte, que seguiam a temática principal, natureza e paisagens, né? Esse foi um dos motivos que fez com que eu escolhesse Claude Monet para estar trabalhando aqui na aula. Justamente o fato da obra dele estar ligada ao eixo que a Secretaria do Estado propõe, né? Que é natureza e sociedade. Claude Monet, ele trabalhava de forma harmônica as cores, as luzes, criando imagens belas e fortes. Monet criou um lindo jardim aquático em sua casa, que ele pintou por várias e várias vezes. Ele pintou esse jardim até morrer, no ano de 1926, na França. E ele deixou um legado artístico reconhecido até os dias de hoje, atuais. Alguns críticos da arte consideram Monet um dos mais importantes pintores de todos os tempos. E eu, particularmente, eu concordo. A obra que eu escolhi trabalhar foi Nenúfares, onde ela vai apresentar cores cintilantes e os reflexos que se misturam à paisagem. Ela tem aqui um grande grau elevado de saturação, de luz e de ar, através da superfície do lago. Monet conseguiu esse efeito cobrindo a tela com pinceladas isoladas de cores diferentes. Ele criou uma rica névoa azul, vermelha e verde, que cintila como a luz na superfície da água. E o nome científico dessas flores retratadas
pintadas nesse quadro é ninféia. Estas plantas aquáticas, elas também são conhecidas como lírio de água ou flor de lótus. Essas plantas flutuam na água e sua floração se dá em pleno verão e pode durar entre 4 a 5 dias. Monet buscava suas plantas em diversas partes do mundo para compor esse jardim que ele mantinha em sua residência. E seguindo aqui o roteiro, o próximo artista que eu escolhi para trabalhar com vocês, na verdade trata-se de uma artista, né? É uma mulher, seria Tarsila do Amaral. Então, Tarsila do Amaral, ela vem aqui representando as vanguardas brasileiras, né? Então, nós vamos aqui um pouco de história da arte no Brasil. Tarsila do Amaral, ela foi pintora e desenhista, e o quadro mais famoso dela, tenho certeza que todo mundo aqui conhece, é o Abapuru. Ele foi pintado em 1928 e é a obra mais conhecida da artista. Tarsila, junto com outros artistas e escritores, eles lançaram um movimento aqui no Brasil, no período modernista. Tarsila do Amaral, ela nasceu em uma fazenda no interior de São Paulo, no dia 1º de setembro de 1886. O pai dela herdou, né, aí dos avós dela, né, no caso, ele herdou uma fortuna, herdou diversas fazendas, na qual Tarsila cresceu e passou sua infância e adolescência. Tarsila estudou em São Paulo. Durante um tempo, ela frequentou escolas de freiras e completou seus estudos em Barcelona, na Espanha, onde ela pintou o seu primeiro quadro, intitulado Sagrado Coração de Jesus. Ela pintou esse quadro aos 16 anos e, na volta para casa, aqui no Brasil, ela casou-se com André Teixeira Pinto, com quem ela teve sua primeira filha. E a obra dela que eu escolhi para estar aqui apresentando para vocês foi Sol Poente. Sol Poente foi pintada, né, no ano de 1929, partindo de um desenho a guache. Tarsila constrói suas pinturas já com desenhos preparatórios. E a obra dela é marcada por cores fortes e vibrantes, né? A gente pode observar aqui o verde da nossa flora, compondo a paisagem brasileira. E em uma das suas falas, Tarsila diz o seguinte: ela diz que falar com Deus era para ela, nesse quadro, ela sentada no terreiro, olhando para o tronco que tinha na fazenda e a cor do sol cobrindo tudo. E ela diz que chorava a menina pedindo perdão por todos os seus pecados. Então é isso, pessoal. Vocês conheceram aí dois grandes nomes da arte, né? Dois grandes artistas, um representando as vanguardas europeias e outra representando as vanguardas brasileiras. Ok? O que é que eu quero de vocês agora, nesse momento? De você, aluno, nessa atividade. Eu quero primeiro que você preste bastante atenção. E eu quero que você corra agora, pegue um caderno e um lápis, certo? Estou esperando. Pegue um caderno e um lápis para fazer as anotações e não ficar confuso na hora de fazer a atividade, certo? Então, eu quero que vocês, primeiro, vocês vão escolher uma dessas duas obras que eu apresentei. Ou vocês vão escolher a obra de Claude Monet, ou vocês vão escolher a obra de Tarsila do Amaral. A partir do momento que vocês escolherem uma das obras, o que é que eu vou querer? Eu quero que vocês façam uma releitura da obra por meio de um desenho.
sociedade. Então, você vai pensar em sustentabilidade, escolher a obra e você vai pensar no cenário atual do mundo, do seu cotidiano. E você vai dar um novo significado a essa obra, através do desenho. E o que é importante vocês lembrar, que numa releitura, você não deve fugir do tema original da obra. Você deve manter a essência da obra. Vamos dizer que você escolheu entre a obra de Claude Monet e a de Tarsila, você tem escolhido a obra de Tarsila. Então, o que é que você vai fazer? Você vai pensar nesse tema, né, natureza e mundo atual, no cotidiano, e você vai redesenhar, dando um novo significado a ela, mas de forma que as pessoas olhem para seu desenho e digam: ah, isso aqui é uma releitura da obra de Tarsila do Amaral, Sol Poente. Vocês estão entendendo? Eu vou mostrar aqui 2 exemplos que eu fiz. Eu fiz o primeiro com uma obra de Claude Monet, certo? Onde eu peguei a obra do artista e eu pensei na natureza do mundo atual, do meu cotidiano, né? Aí observem aqui, eu mantenho a essência da obra de Claude Monet, você olha para o meu desenho, para a minha obra, e você lembra da obra de Claude Monet, só que aqui ela está com um novo significado, não é isso? O que eu proponho na atividade, que seria a natureza no mundo atual. A mesma coisa eu fiz aqui com a obra de Tarsila do Amaral, onde eu dou esse novo significado a ela numa natureza atual. Então é isso que eu quero de vocês. Escolhe uma das obras. Não precisa necessariamente você estar ligando essas obras, a sua releitura, ao coronavírus, mas você pode estar pensando em diversos campos aí que rodeia a natureza nos dias atuais, certo? Então, para finalizar, você vai fazer seu desenho, sua releitura, que vai ser feita em uma folha ofício, onde você vai explorar sua criatividade e vai pensar nessa natureza do mundo atual, do cotidiano. Ao final, o que é que eu quero de vocês? Vou querer uma foto do desenho postado aqui no Google Classrom e vou querer um comentário falando de